É Lupin e Louis mesmo? Nome, é nome artístico? É nome, cara. É nome mesmo? É nome. Vocês são só vocês dois na casa de vocês, sim, irmão? Sim, sim. Só nós dois. Que a gente saiba até então. Né? Assim, nunca ninguém bateu lá. Ó, sou opa, seu irmão. Não, não. Só nós dois. Você conhece outro Lupin? Não, não conheço, não. Eu já conheço muito cachorro. Você vai falar isso. Lá em Campinas, a gente morou em Campinas muito tempo. É, lá em Campinas, a vizinha da frente tinha um cachorro que chamava Lupin, cara. É. Ela fazia, Lupin, vem pra dentro. E era uma vizinha ajeitada, rapaz. Ela, quando ela veio pra dentro, eu já ia achando que era tô indo. Pô, era solteiro, morenona. Lupin, opa. Não, meu cachorro. Mas tem que estar, Lupin. Opa, cadê a cama, né? Entra pra dentro. Uau! Mas no até no Orkut, no saudoso Orkut, tinha uma senhora chamada Luimar e um velhinho também chamado Luimar. Eu falei, puta, né? Você também não conhece? Só os dois, esses dois você conhece também. E eu acho que eles já morreram, eu acho que agora é só isso. Faz tempo pra caramba. Mas tá onde que veio? Vocês perguntaram pros seus pais já? Cara, é assim, ó. Sei lá, com certeza, né? Tem uma história, tem tudo, tem história. Meu pai chama Luiz... Minha mãe, Maria da Penha. Então, Lu Pen, Lu de Luiz, Pen de Pen, e Luiz Mar. Luiz e Maria. Luiz e Maria. E se tivesse uma menina, você chamaria Marilu. Mas é isso. E olha que como Deus é bom. Se tivesse um outro irmã, ia ser uma Joyce, não, aí ia ser um nome normal. Já não tinha mais combinação. Não, né? Não, era Joyce, pronto. Eu não entendi o que você falou. É melhor piada. Eu não sei. Ó, Lupa e Neymar. Aí a Marilu, se fosse uma menina. Certo. Se tivesse uma outra menina, ia chamar Joyce. Ah, sim. É o nome da filha da vizinha. Eu acho que ele ainda não entendeu. Depois no carro ele vai fazer: o que que você falou? Cara? Ou eu vou falar assim: puta, cara. Porra, cara, puta sacada. Ou senão no fim do programa ele. Mas acontece, cara, você vê a gente no palco, a gente treta pra caramba. Tem briga toda hora no palco, fora do palco, mas também tem umas coisas engraçadas. Tocamos no aniversário sábado agora, o aniversariante chamava Cássio. Tamo lá, festa animada, batata. Aí passou um garçom que também de nome Cássio. O garçom passou, como é que ele chama? Falei, Cássio. Falei, não, o garçom. Falei, Cássio. Cássio. Puta, aí começou a rir no meio da música. Falei, cara, do céu. É umas bobeiras, assim, que na hora o povo dela lá falou assim, putz, os caras são loucos. No meio da letra da canção lá, os caras... E o garçom, o Cássio, passou. Umas bobagens, cara. É o Cássio aqui de São Francisco? O Cássio, hein? Cássio, peça rara. Nossa senhora. Eu vi ele na hora que eu tava subindo pra casa, eu vi ele aqui caminhando na... Já anda pra cacete, servindo nas festas, tá caminhando ele ali na Oi, ele é gente boa, ele vê gente nós, boa, cara, ele chega na época e fala, o que vocês precisam? Você quer alguma coisa? Faça isso aqui, cara, essa parceria nos eventos é importante, né, cara? Você ser parceiro ali do... Porra, sim. Cara, com certeza. Assim, a gente tem uma... Graças a Deus, a gente tem um trânsito muito bom com todo mundo, assim, sabe? Não tem nenhuma equipe assim que... com vocês, DJs, com o pessoal da filmagem, tudo. E a gente chega, é engraçado, né? Às vezes o pessoal quer, às vezes, dificultar alguma coisa, a gente já desencana, cara. A gente já vai no meio da festa, desce lá, cumprimenta um, cumprimenta o outro. A gente é muito desencanado quanto a isso. Uhum. Por quê? Eu sempre falo pro meu irmão, nós estamos saindo para trabalhar, para ganhar o nosso pão de cada dia, e todo mundo que tá ali de profissional, tá ali também. Também. Então, se todo mundo colaborar, se todo mundo, porra, ó, tô aqui, irmão. Você tá aí filmando, tá? Mas eu tô aqui. Tô na retaguarda. É um ajudando o outro. Exatamente. Aqui, se deu merda aí, dá uma olhada pra mim que nós faz um jeito aqui. O DJ, ó, pô, Lupão, começa antes aí, vamos que vamos. Cara, aí o clima fica bom. Uhum. Sim, porque não tem essa assim, ó, vou começar a tal hora. Foda-se você. Não, cara, é uma parceria assim. E aí a gente recebe isso também. E agora na volta dos eventos, cara, trem mais bom do mundo. Todo mundo se reencontrando, é gostoso, nossa, né, cara? Você tá doido, a gente se reencontra mais, agora... Tá gostoso, a energia tá boa, né? A energia tá boa, cara. Porque a turma do evento sofreu demais, né, putz, cara? É a turma que mais sofreu, né? A gente apanhou muito. O Marcel falou que tava com saudade até dos chatos. Eu tava com saudade, até dos bêbados. Troca a música aí! Meu irmão falou isso, puta, aguentar tal coisa, tal... Eu falei, cara, você vai ver. E nós estamos aguentando e tá... Sabe assim?
tá levando de boa, né, velho? Porra, cara, porque é igual eu costumo falar, todo o artista, né, chega num ponto lá, um artista, uma celebridade, chega e quer tirar um ano sabático. Ah, vou tirar um ano sabático, fazer porra, uhum, vou viajar. E nós, cara, do eventos, principalmente, todo mundo, todo o comércio, todo mundo sentiu. Sim. Mas nós, os eventos, não tínhamos pra onde correr. E eu costumo chamar de ano pancático, cara. Que foi uma pancada. Foi. E assim, não é assim, ó, Marcelo, vou programar, mês que vem você vai dar um tempinho aí de um ano e meio. Você já, pô, daqui um mês... Ah, você vai se programando. É. Não, cara. Ó, não. Tocamos domingo, dia 15 de março. Ia tocar na sexta. Já não teve. Sexta, sábado, já foi. Cara, aí você olha, é pancada. É você entrar num ringue sem esperar o cara bater o colo, você já tomar uma porrada. E aí foi porrada. Chovendo? Eu chamo de um ano pancático. Cara, mas foi assim. Eu fiz um 15 anos no final de semana anterior. Na sexta eu fiz um casamento. No sábado parou tudo. Nossa. Tudo nada. É. Não, tem casamento, mas tá cancelado. É. Não pode. Cara, você imagina pra cabeça de uma noiva, de um noivo que planejou aquilo ali. Há quanto tempo você não pode fazer sua festa, você não pode casar, você não pode fazer nada. É. Cara, e as noivas que estavam casando rapidamente porque estavam grávidas, e aí não deu tempo, né? Nasceu o filho no meio da pandemia, e como é que vai casar? Vocês já pararam pra pensar nisso? São os filhos da pandemia. São os filhos da pandemia. O Luiz falou que vai ter uma banda. É, né, daqui 15 papinho, anos, cara. Pode escrever isso. Vai ter uma banda, vai chamar Filhos da Pandemia. Vai. Coronáticos, sei lá. Corona Vibes, sei lá. Covideiros do Havaí. Covideiros do Havaí. Nossa, que bosta.